A IRIS é a Incubadora Regional de Inovação Social, é um projeto promovido pela Portos Parque e pelo Instituto Banco Europeu de Investimento e cofinanciado pela Portugal Inovação Social, e estabeleceu uma parceria com o Instituto Politécnico do Porto, que tem como objetivo apoiar a capacitação dos estudantes do Instituto Politécnico do Porto nas suas diferentes escolas no âmbito do empreendedorismo e da inovação social, procurando, no fundo, criar aqui uma nova preocupação e conhecimento sobre novas estratégias para abordar problemas sociais, ambientais graves e negligenciados. E, por outro lado, também o apoio na dinamização deste espaço, que tem como objetivo também ser um espaço que funcione de ponto de encontro destes empreendedores sociais, parceiros, especialistas e embaixadores ligados a esta temática. Esta parceria que iniciamos hoje com a IRIS, que se consubstancia neste momento pela utilização de um espaço nestas instalações, deve, do nosso ponto de vista, ser alargada com uma presença constante e permanente nas 8 escolas do Politécnico do Porto. Temos também uma política social que coaduna muito bem com a inovação social que a IRIS tem procurado. Nós temos grande esperança nesta parceria, temos esperança que seja fundamental para alargar a consciência social dos estudantes e que, entre o Politécnico do Porto e a IRIS, possamos, de facto, ter um contributo mais significativo para aquilo que é o papel que as instituições de ensino superior desempenham na sociedade. A nossa decisão de desenvolver uma incubadora social em Portugal já tem 4 anos e tem por vocação dar formação, financiamento e todo tipo de apoio a todo um conjunto de empreendedores sociais que, muitas vezes, autores de ideias que eu qualifico de francamente geniais, sem esse apoio arrisca-se a morrer. E, sobretudo, de muitos destes projetos, é um salto para uma dimensão que permita a sua sustentabilidade. Com um parceiro tão importante como o Instituto Politécnico do Porto e com o apoio do Portugal Inovação Social, eu penso que temos os ingredientes para ter aqui um projeto de sucesso. Música